Rádio Olhos d'Água, 20 de setembro, gravação com Chico Nogueira, mostrando o trabalho dele. Chico, bem-vindo à Rádio Olhos d'Água. Vamos começar, como sempre, com a apresentação do nosso entrevistado. Quem é o Chico Nogueira? Bom dia aos queridos ouvintes da Rádio Olhos d'Água. Para mim é uma grande honra. Eu sou Chico Nogueira, eu sou músico da tradição da viola caipira, que é esse instrumento aqui, que tem 10 cordas. Eu sou químico de formação, mas há muitos anos já me dedico exclusivamente ao trabalho artístico. Eu criei um grupo que viajou pelo Brasil, pelo mundo, chamado Mambém Brincantes. Compus a maior parte das canções, ou a totalidade até das canções que foram gravadas por esse grupo. E desde 2015 eu tenho um trabalho solo. Lancei em 2015 um disco chamado Chico Nogueira, Viola e Voz. Eu costumo dizer que, na verdade, eu não toco viola, é a viola que toca a mim, é a viola que me toca. Legal, Chico. E há quanto tempo você está em Olhos d'Água? Eu conheço Olhos d'Água já há muito tempo. Já vim aqui. A primeira vez que eu vim aqui, eu tive a honra de vir trazido pela Laís Aderne, que me convidou. A mim, eu na época trabalhava com o Mestre Zezito, que é um bonequeiro famoso, conhecido da tradição do circo popular brasileiro, que morava em Águas Lindas de Goiás. Era muito querido pela dona Laís Aderne. Eu era mestre de cena dele, trabalhava com teatro de rua. Ela trouxe para a gente se apresentar na Feira do Troca de junho do ano de 2000. Foi a primeira vez que eu vim para Olhos d'Água. Isso foi em Mas 2000. 2000, 2000. algum. Tá. 2000, é, 2000. De lá para cá eu me apresentei muitas vezes. Eu toquei, vinha muito para Olhos d'Água porque eu acompanhava com viola e um menino que tocava rabeca comigo. A gente acompanhava o instrumento criado pelo ilustre. Morador de Olhos d'Água por muito tempo, que era o Renato Matos. Eu tocava com ele, acompanhava o Ziriguidum do Além, que é o instrumento que ele criou. Eu tocava viola caipira e o Thiago tocava rabeca junto com ele no Ziriguidum. E há mais ou menos 2 anos me casei, assim, a gente está junto eu e a Cris, que é uma moradora muito antiga aqui de Olhos d'Água, né? Que é a Melinha Cris, que em Brasília é conhecida como a Melinha Cris, e aqui em Olhos d'Água é conhecida como Cris. E ela tem uma casa aqui do lado da Pousada dos Ipês, fica desse ladinho aqui. Eu de lá para cá eu fico direto aqui com ela. A gente está junto, né? Estamos morando juntos. Na minha opinião, casados, a gente mora na mesma casa. Claro. Para minha alegria, para minha felicidade muito grande, é uma pessoa muito especial para mim. E aí eu estou aqui em Olhos d'Água agora direto. Mas eu já tenho uma relação com essa localidade há muito tempo. Para mim, Olhos d'Água é um lugar de uma magia muito importante, né? Uma localidade que tem grande parte do espírito que me encanta. Aqui em Goiás. Eu moro em Brasília desde 1994. Vim para cá em 1994, ainda trabalhava na Petrobras. Quando eu vim para cá, vim trabalhar num movimento político aqui contra a quebra do monopólio estatal do petróleo. Eu costumo dizer uma coisa que os goianos gostam muito de falar, que é assim, que eu moro na maior cidade do interior de Goiás, que é Brasília. Que é vizinha aqui de Olhos d'Água, que é essa Quadradinho, né? localidade maravilhosa. E eu sei que você, Chico, no teu trabalho, até em homenagem a Zoim, você chegou a fazer uma música. Já fiz, claro, fiz até mais de uma, mas uma em especial que se chama Zoim. Vamos ouvir ela então. Toca aí para a gente Vamos lá. ouvir. É assim, ó. Zóio d'água de água enchi meu zoinho, de ver saíras juntinhas fazendo ninho. No zóio d'água de água enchi meu zoinho,
de ver saíras juntinhas fazendo ninho. Por todo lado era tanto passarinho. Tijão de barro, bem tive periquitinho. E as voltas que o mundo dá, aqui em todo lugar. No zóio d'água, de água, enchi meu zoinho. Tive saíra juntinhas fazendo ninho. No zóio d'água, de água, enchi meu zoinho. De ver saíras juntinhas fazendo ninho. Por todo lado era tanto passarinho. Tijão de barro, bem tive periquitinho. E as voltas que o mundo dá, aqui em todo lugar. No zóio d'água, de água, enchi meu zóio. Que bonito, Chico. Parabéns. Linda música. Linda música. É. Lindo, lindo é o zóio, né? Também, né? Também, também, também. É uma cidade belíssima. Não é à toa que eu escolhi morar aqui há 15 anos atrás. Né? É um lugar muito, muito encantado, muito especial mesmo, João. Você tem... Só uma coisa, o Chico, antes da gente passar a falar mais sobre os teus trabalhos, sim, uma coisa que me deixou curioso. Esse teu trabalho com teatro, isso você parou? Em que momento você... Olha só, no ano de 1999, eu conheci uma trupe que viaja o Brasil já há quase 40 anos e tive a honra de tocar com eles, de acompanhá-los, que se chama a Companhia Carroça dos Mamulengos. Inclusive, já vieram aqui nos Olhos d'Água se apresentar na Filho Troca mais uma vez. Era, na época, quando eu trabalhava com eles, era o pai, que era o Carlos Babau, a mãe, a Shirley Gomide, e os 8 filhos deles. Eles viajavam pelo Brasil e nunca tiveram financiamento de nada até aquele momento. Eles criaram os 8 filhos só rodando o chapéu com o espetáculo de teatro deles. E aí eu conheci eles na Torre, eles me convidaram, eu comecei a acompanhá-los e tocar em espetáculos com eles. Aí, naquele momento, eu decidi criar um grupo de teatro de rua também, que se chamava Mambém Brincantes, a junção de duas palavras, a palavra Mambém, que era o grupo itinerante, e Brincantes, que é o nome genérico dos foliões das festas populares, né? Tem os Brincantes do Boi, os Brincantes da Folia, os Brincantes da Congada, toda a festa popular tem os Brincantes. Até um parênteses interessante: Brincante, porque nada é mais sagrado para a cultura popular do que a brincadeira. A Isso. brincadeira é o espaço do sagrado, né? Bom, então a gente criou o Mambém Brincantes, que tinha essa pegada de teatro de rua. A gente apresentou nosso espetáculo no Brasil e fora do Brasil, em alguns lugares. Como a gente tem muita musicalidade, né? Sempre tudo era sempre acompanhado pela viola. Nós tínhamos um princípio de trabalho que, assim, a gente nunca usou música gravada. Ou a gente fazia música ou não tinha música. Então a gente fazia as músicas eram todas compostas pela gente, tocadas pela gente. A ideia original do grupo era usar só instrumental brasileiro, então era viola caipira, rabeca, cavaquinho, percussão brasileira, zabumba, pandeiro, percussão da tradição brasileira, e criar uma proposta autoral que tivesse a gente fosse autores, dos autos teatrais e das canções que a gente estava usando, e tocadas com um instrumental 100% brasileiro. Então, nós criamos esse grupo, Mambém Brincantes, e a gente foi começando a ter muita música, produzir coisa. Em 2003, nós lançamos o nosso primeiro CD, que era um CD que foi muito interessante. A gente gravou ele artesanalmente e a gente reproduzia ele, na época, em gravadoras dessas de computador, gravadora caseira, e a gente pintava um a um. Nós fizemos mais de 2.000 CDs que Olha se só. espalharam pelo mundo, todos pintados, cada um com um desenho único e individual. A gente punha na capinha e vendia. Há uns 3 anos, mais ou menos, me ligou uma pessoa de Amsterdã, na Holanda, onde a gente já esteve tocando algumas vezes, e falando assim: olha, esse CD, me mostrou as músicas, essas canções aqui eram 5 músicas do CD, de 11 músicas.
tocam direto aqui. A gente nunca conseguiu falar com vocês, porque os telefones estavam desatualizados no desenho. Lá. Eu consegui seu contato aqui no Facebook agora, então eu estou avisando para você, perguntando se há algum problema vocês tocarem. Não, pode tocar à vontade, tem vontade para tocar. Então é um CD muito interessante, muito, muito bonito. Tem nas plataformas, se for na internet, tem um blog da gente, no Nome Brincantes, tem as canções todas lá desse primeiro CD, primeiro, do segundo, terceiro, do disco de coletânea. Todas as canções estão lá no blog, quem quiser acessar lá, está lá. Hoje a gente. CD mesmo já é uma coisa que a gente hoje não faz mais. Aí a gente ficou com o grupo a todo vapor. Nós chegamos a, eu costumo dizer para as pessoas, em 2014 nós chegamos a fazer 150 espetáculos durante o ano, que era uma quantidade, um volume muito grande, né? Fantástico. Praticamente todo dia a gente tocava. Dia sim, dia não, a gente tocava. E aí nós tivemos um movimento muito grande. Nós fizemos trilha de filme. Tem um filme que eu compus a trilha e a gente tocou no Mambembe Brincantes, que é o que eu gosto muito, que é o Maio, Nosso Maio, que é um filme que conta a história dos trabalhadores do 1º de maio de 1886, lá em Chicago, nos Estados Unidos. Tal, Maio, Nosso Maio. Quem depois puder assistir vai ser muito legal. Maio, Nosso Maio, no Palácio da Rainha, que é um filme sobre Congada, que a gente fez no, no, a primeira metade da década de 2010. Agora recentemente já tem uma coisa mais assim do meu trabalho solo, né? Vai ter um filme do Domingos de Salve, que chama Viola Central, que tem um capítulo que é sobre mim. Tem um filme feito pelo meu querido amigo aqui de Olhos d'Água, que é o Peninha, que ele fez um filme que eu contando histórias aqui de Olhos d'Água e cantando, que se chama A Viola e a Jabuticaba. Tem trilha de peça de teatro, como Dona Dinha, da Marília, lá do Espaço Imaginário, lá de Brasília. Enfim, tem um trabalho já de algum tempo de produção de música, de trilha, né? Mas, então, o Mambembe Brincantes foi assim até praticamente 2015. Então, como eu estava falando, em 2014 nós fizemos quase 150, não, fizemos 150 espetáculos. Em 2015 nós fizemos um espetáculo e fomos recebendo a metade de 2016. Assim, uma clara demonstração do desmonte das estruturas da cultura brasileira, né? Assim, uma demonstração clara de que, infelizmente, as pessoas que hoje, principalmente, estão no poder central do Brasil, entendem que a cultura não é uma coisa importante, quando, na minha opinião, talvez seja mais importante até do que hidrelétrica, do que asfalto, do que calçada na rua, porque ela constrói uma coisa que é muito, muito central na construção de um país, de uma nação, que é o imaginário das pessoas. A consciência sem imaginário é um vazio de percepções sem ligação, sem link, né? Quando você constrói imaginário, você sente uma coisa, você tem consciência, você olha para uma coisa e você relaciona ela com aquilo que faz que tem significado para o seu povo. Por isso que a viola caipira é uma é um, não é só uma, por isso que eu digo que é ela que me toca, porque ela não é só um instrumento com o qual eu trabalho. Podia ser violão, podia ser ukulele, podia ser cavaquinho, podia ser viola da gamba, podia ser sanfona, podia ser qualquer instrumento, podia ser um instrumento nenhum, só a minha voz. Mas a viola caipira, ela me liga com a tradição da cultura brasileira, que é uma coisa que para mim é central na produção do meu trabalho. Inclusive até o nome, né, que é Ca-a-purá, que é o caipira. As duas palavras, Ca-a, que é campo, terra, e purá, que é assim, daquilo que a gente se alimenta. No Inhangatu, no tupi mais antigo, no tupi sistematizado lá pelo Nóbrega, pelo Anchieta, no Inhangatu. Nós somos caipiras porque nós somos aqueles que vivemos daquilo que a terra produz. Legal. Esse que nos faz Esse crescer. gancho agora, Chico. Então, de 2015 para cá, você começou a fazer o trabalho De solo, não é isso? 2015 para cá, eu criei um disco que se chama Chico Nogueira, Viola e Voz. Até uma curiosidade, que é voz não com Z, voz com S, né? Que é viola e vocês, assim, as pessoas e voz que caminham comigo. E aí tem nesse disco tem 13 canções
É um disco até que eu fiz por umas viagens que eu estava fazendo. Em 2015 eu estava me preparando, fui tocar num festival de jazz na Alemanha, depois, logo na sequência, fui tocar na Índia, num festival de música do mundo. E aí é um disco que, além das coisas da tradição da viola caipira, ele tem canções assim, ele tem canções em inglês, em espanhol, em alemão, em iorubano, tem canções em. E tem alguma música desse disco que você pudesse tocar para a gente agora, para a gente ouvir? Tem, claro, eu quero tocar uma canção de uma compositora chilena, assim, fez parte da composição desse disco. E em 2016 eu estava preparando, porque em 2017 a Violeta Parra, que é uma compositora chilena maravilhosa, as pessoas não sabem da Violeta, mas a Violeta foi a primeira mulher latino-americana artista plástica, além de compositora, era artista plástica, ela fazia uns trabalhos em tapeçaria que eram incríveis. Ela foi a primeira artista plástica latino-americana a expor no Louvre, em Paris, na década de 30. E ela compôs canções que Volver a los 17, que o Milton gravou com a Mercedes Sosa, e o Caetano, e o Chico, e a Gal, né? Chico e Caetano antigo lá, né? E ela compôs uma canção que foi gravada pela Violeta, pela Mercedes Sosa, pela João Baez e por muitos outros artistas no mundo inteiro, e que eu fiz um arranjo diferente, levando em consideração os elementos da viola caipira, que é uma canção de gratidão à vida, que se chama Graças à Vida, que é assim, ó. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto y el canto de ustedes que es el mismo canto. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio don Lucero, que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco, y en el alto cielo su fondo estrellado, y en las multitudes la mujer que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, pone las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando mira el fruto del cerebro humano, cuando mira el bueno tan lejos del malo, cuando mira el fondo de tus ojos claros. Ah,
que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto y el canto de ustedes que es el mismo canto. Y el canto de todos, que es mi propio canto. Bonito, lindo, Chico. Muito belíssima bonito. Essa canção. Belíssima. É uma preciosidade essa canção. É. E me diz uma coisa, Chico, como é que está o teu trabalho hoje? O que, que você está fazendo? Então, assim, a pandemia, obviamente, não afetou, dificilmente afetou algum setor mais do que afetou o setor cultural, né? Todos os projetos do começo do ano foram simplesmente interrompidos. As coisas que estavam para acontecer não estão acontecendo agora, que a gente está começando a se articular para parte daqueles projetos a gente adaptar na forma de eventos não presenciais, né, que a gente possa fazer pela internet. Eu estou fazendo toda quarta-feira, quero convidar você, quero convidar todo mundo pelo Instagram, eventualmente pelo Facebook. Eu tive um problema com o meu computador, então nesses dias não estou conseguindo fazer pelo Facebook, pretendo voltar a fazer. Mas eu estou fazendo sempre pelo Instagram, na minha conta no Instagram, que é @chiconogueira100, toda quarta-feira de toda semana, às 20 horas, eu faço uma live de uma hora, que é a live lá do Instagram, né? Tenho feito toda quarta-feira como uma forma de estar sempre tendo que produzir coisas e ter algum nível de contato. Infelizmente, obviamente, como a gente não está assim na mídia, na grande mídia ainda, não tem assim uma frequência muito grande, mas depois de gravar da live, tem muita gente que vai ver. Depois, você entrar lá na minha conta, você vai ver as lives que a gente já fez. Tem uma quantidade grande já gravada lá no IGTV. Eu estou, como eu falei para você antes, a gente conversando, eu estou preparando um material que é um disco que eu quero lançar nesse ano que vem, que são interpretações de músicas do Chico Buarque de Holanda para viola caipira, que um disco que vai se chamar, a princípio o nome é para ser Chico por Chico, esse Chico aqui cantando Chico Buarque de Holanda, e também algumas canções minhas. E aí estamos ainda na fase de conversação, algumas pessoas já estão se incorporando no projeto, como o menino violeiro lá do interior de São Paulo, que é o Caio. Eu devo contar com o arranjo do Mestre Manassés, legal, grande, grande violonista, que inclusive está se mudando aqui para Olhos d'Água também. Então, estou preparando esse trabalho do Chico por Chico. Assim, o que eu tenho feito, assim, que tem dado mais movimento, vamos dizer, do ponto de vista de chegar até as pessoas, é que eu fui convidado para ser curador, para ser um dos jurados, né? Curador, que faz análise técnica de um programa de calouros, de pessoas que estão querendo começar a cantar profissionalmente, no SBT do interior de São Paulo, lá de São José do Rio Preto. Olha que legal. Do SBT, daquela região lá, que chega em 200 e tantas cidades, é uma região do estado de São Paulo, que é o Noroeste Paulista, né? Que é São José do Rio Preto, Catanduva, Ourinhos, Presidente Prudente, Presidente Epitácio, Sorocaba, é uma região muito grande e muito movimento econômico assim, impressionante do Noroeste Paulista, uma região muito quente, inclusive, próxima da divisa com Mato Grosso do Sul ali. E aí eu tô sendo convidado. No próximo fim de semana, inclusive, eu vou estar lá gravando alguns programas. E aí, como eu vou estar por lá, eu tô fazendo live com uma cantora local lá. Na sexta-feira eu faço uma entrevista na rádio local. De noite eu faço uma live com uma cantora chamada Marta Leite, que é uma figura muito interessante que tem por lá. No sábado eu gravo o programa. No domingo eu vou fazer uma live também com um amigo que é um cantor que tem por lá, que é uma pessoa muito querida para mim, que é o Fábio Martins. E na segunda-feira
tem uma rádio católica lá que vai estar fazendo uma entrevista comigo também, um programa interessante chamado Casa de Caboclo, onde eu vou tocar coisa assim mais, mais típica da viola caipira, né? E me diz uma coisa, assim, dessas últimas criações que você teve, tem alguma que você possa tocar para a gente conhecer? Eu quero tocar uma canção, eu tenho várias canções que eu gosto muito, né? Mas eu quero cantar uma canção que se chama Viola de Navegar, porque ela, de alguma forma, ela fala do que para mim é uma parte importante do espírito das uma síntese desse meu trabalho. Que a viola, para mim, ela é ela que me toca, como eu disse antes, a viola é que toca a mim, que é a viola que me toca. Eu só estou aqui como parte do que ela, de tudo que ela representa. A história da viola é uma coisa maravilhosa, inclusive. Nesse filme que o Peninha fez de mim, eu falo um pouquinho dessa história da viola, né? Que é uma história que a gente pensa que viola é um instrumento ligado à música caipira, pelo contrário, a viola está na origem do samba, por exemplo. As pessoas não sabem disso, mas o samba começou no Brasil no Recôncavo Baiano, e no Recôncavo Baiano, o instrumento de tocar samba, que lá é chamado de samba de chula, que é o samba mais antigo do Brasil, o samba que dá origem a todos os sambas, é tocado até hoje com uma viola caipira, de 10 cordas, igual a essa, que eles chamam lá de viola de machete. Madeira para fazer a viola, eles faziam uma viola menorzinha de cavaco de madeira, por isso o cavaquinho. Você tem algum exemplo desse samba que era produzido com a viola para mostrar para gente? Tem os Roque Ferreira, né? Que é aquele assim. No meio do temporal, ninguém é rei, meu senhor. Ninguém é rei, meu senhor. Ninguém é rei. Ninguém é rei, mas eu sou. No meio do temporal, ninguém é rei, meu senhor. Ninguém é rei, meu senhor. Ninguém é rei. Ninguém é rei, mas eu sou. Espero pra ver de noite o amor que encontrei de dia. Espero pra ver de noite o amor que encontrei de dia. De noite o luto se mostra e o que é de luz alumia o mar. É outro no temporal, no amor é igual. Quando o tempo ajuda, que essa é a minha. Passarinho, amor, eu quero ver cantar. No meio do temporal, ninguém é rei, meu senhor. Ninguém é rei, meu senhor. Ninguém é rei. Ninguém é rei, mas eu sou. Bonito! É lindo demais isso. Isso é samba nas origens. É samba. Samba de chula, como eles chamam lá. E é tocado com viola caipira. Então, eu estou falando para você porque é importante a gente saber. A viola caipira está na origem da música brasileira. Não está na origem da música caipira. Ela está na origem da música brasileira. Ela é um instrumento que foi trazido pelos jesuítas, porque... É importante dizer, Portugal, quando a Espanha, em 1492, expulsou os judeus e os mouros, Portugal, muito esperto, muito manhoso, como sempre, trouxe para si grande parte desses judeus e mouros, que eram mestres de muitas artes, entre elas da arte da metalurgia. Por isso desenvolveram em Portugal a metalurgia para construção usada para pregos, para vergalhões, para prendedores, de forma mais eficiente do que na Espanha. E os navios portugueses eram muito melhores do que os navios de qualquer lugar do mundo. E os mestres metalúrgicos, mouros e judeus, que foram da Espanha para Portugal, eles criaram uma coisa que é de um requinte tecnológico que a gente não se dá conta, mas que é maravilhoso, que é o arame, que é uma liga de metal tão forte, tão bem feita, que ela aguenta grandes pressões. Então, os instrumentos, que eram os instrumentos que eram usados na Península Ibérica até então, que usavam corda de tripa, né, que dá um efeito semelhante à corda de nylon do violão de hoje, que eram usados com corda de tripa, existia um instrumento na Espanha chamado vihuela, que era com corda de tripa, que tinha um som semelhante ao do alaúde. Uma vihuela eram 10 bichos mortos, porque era uma tripa para cada corda. E aí, quando em Portugal se desenvolveu o arame, você fazia quilômetros de encordoamento. O encordoamento barateou, assim, caiu abissalmente.
o valor do encordoamento. E aí os jesuítas, muito espertos, compraram, então, quilômetros de encordoamento, trouxeram as violas de arame portuguesa para o Brasil para catequizar os índios, em especial os Guarani aqui. E aí a viola entra assim, de sola na história da formação musical brasileira. A gente pensa que a viola é um instrumento de caipira. Era uma viola de 10 cordas, Chico? De 10 cordas, é. É uma viola que, em Portugal, eu tive a oportunidade de viajando lá para tocar, eu conheci na cidade do Porto, fui em algumas lojas de instrumento e tinha muitas violas que eles chamam lá de amarantina, de bragueza, viola de arame, é os nomes que se recebem em Portugal. São violas de 10 cordas, semelhantes a essa aqui. E na cidade do Porto, em especial, eu encontrei uma viola afinada com esse intervalo que a gente usa, que aqui no Brasil a gente chama essa afinação aqui que eu estou usando. Nessa viola eu uso outras, mas nessa viola aqui eu uso... uma afinação chamada, que a gente chama aqui de cebolão, que ela é afinada ou em mi ou em ré. Essa minha está em ré porque eu já estou mais velho, sim. Já estou com 53 anos, a minha voz já está mais grave. Quando era mais moço era em mi, agora estamos em ré, que é mais grave um pouco. Legal, e vamos aproveitar então agora e emendar com aquela música que você falou para a gente, a viola navegar. Viola de navegar, exatamente. Por isso, né? Essa viagem toda na história da viola para dizer a viola é meu barco com o qual eu navego nesse mundo. Então, essa música que se chama Viola de Navegar, que é assim, ó. Canta de lua e de mar, se ouve aqui, se ouve em todo lugar. Se meu corpo é canoa no mar, rema essa minha viola de navegar, de navegar, de navegar, e navegar, navegar por sobre as ondas de alma, nesta viola que é de navegar, por sobre as ondas me dei alma, nesta viola que é de navegar. O meu canto é de lua e de mar, se ouve aqui, se ouve em todo lugar. Se meu corpo é canoa no mar, rema essa minha viola de navegar, de navegar, de navegar, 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 por sobre as ondas me dei alma, nesta viola que é de navegar. Por sobre as ondas eu me dei alma, nesta viola que é de navegar. Por sobre as ondas me dei alma, nesta viola que é de navegar. Por sobre as ondas eu me dei alma, nesta viola que é de navegar. Bonito, Chico. Lindo, lindo, lindo. Me diz uma coisa, assim, você agora há pouco falou sobre essa mudança que teve na cultura, né? Nesses últimos anos, que deu uma... eu não diria nem que foi uma caída, né? Na verdade, passou a se tratar a cultura como qualquer uma coisa que não tivesse valor. Um desmonte intencional e com claros objetivos políticos. Claro. Me diz uma coisa, você conseguiria identificar no tempo qual foi o melhor momento da cultura no Brasil, desse tempo que você está trabalhando?
Ah, com certeza, com certeza. Assim, não vamos, não vou usar meias palavras, vou usar aquilo como eu percebo mesmo, né? Assim, do começo do final do governo do Fernando Henrique, no finalzinho do governo do Fernando Henrique, ainda era o Chico Verfor, que era secretário, que era ministro da Cultura, ainda que o governo em si não tivesse olhos para a cultura, o Chico Verfor era uma pessoa pela qual eu tenho muito respeito. E entendo que nos limites do que ele podia fazer, ele procurou fazer coisas interessantes. Aí, no começo do governo Lula, tem uma coisa que é fantástica. Assim, você pega o orçamento do Ministério da Cultura, que era algo em torno de 0,1% do orçamento, de 0,009, coisa assim, quase 0,1, vamos lá, arredondar, da cultura, do orçamento federal, no final do governo Fernando Henrique. Ele passa para 2,5%, 3%. Assim, é um aumento em termos do total do orçamento. Parece pequeno, mas, obviamente, você pegar a diferença entre 0,1 e 2,5%, ou 3%, Ó, ó. é um absurdo a diferença. Ainda assim, com esse crescimento todo, até o final do segundo governo do Lula, a Petrobras, por exemplo, não era a única. A Petrobras, empresa estatal brasileira, que agora estão esses irresponsáveis malucos e genocidas que estão aí no governo, estão se esforçando para delapidar, para desmontar e tudo mais. A Petrobras, nesses anos, investiu tipo quase 2,5 vezes a quantidade de recursos que o Ministério da Cultura investiu na cultura, ainda que os investimentos tenham sido maiores. É óbvio que primeiro que assim, é importante a gente dizer que, como nós estamos tratando da construção do imaginário de um povo, nós não estamos falando só de atração cultural, não estamos falando de eu ter lugar para tocar, não é só disso. Claro que isso é Não. importante, claro que isso tem a sua importância. Eu preciso pagar minhas contas, preciso comer, preciso pagar contas de luz, de água, porque o governo vai cobrar isso aí, a iniciativa privada que assume que ganha de graça as empresas estatais brasileiras da gente. Mas não se trata só disso, se trata, na minha opinião, principalmente da construção do imaginário. É esse o ponto-chave, é isso disso que nós estamos falando. Esse financiamento da cultura, ele é uma questão, para mim, de central na questão da soberania nacional, né? Eduardo Bueno, aquele historiador, jornalista famoso, né, que é homônimo aqui do nosso Peninha, que o pessoal chama ele de Peninha, ele fala assim: o Brasil não investe na criação de mitologia. Para mim é isso. Por exemplo, pouquíssimas pessoas sabem da importância da viola caipira na construção da música brasileira. A maior parte das pessoas acha que a viola caipira é um instrumento de música caipira, que é usado para tocar música caipira, para tocar. Assim, quem vai mais longe vai no Almir Sater. E não tem ideia do que está acontecendo, do movimento todo que existe, não é de hoje, que existe ao longo dos séculos na construção da história, da cultura do nosso povo. Então, todo investimento que a gente fizer nisso aí ainda é pouco. Então, nesses anos, isso aí foi muito, muito intenso, mais do que é agora. Outras empresas, além da Petrobras, investiram. O BNDES tinha linhas de cultura para linhas de financiamento para a cultura. Banco do Brasil, Caixa Econômica, os SESCs, né, com o sistema S no Brasil, SESC, SESI, SENAI, tinham linhas de financiamento para a cultura. Tudo isso que vai sendo desmontado, na minha opinião, claramente por um projeto de desconstrução da identidade nacional. Isso. Assim, o nosso presidente bate continência para a bandeira dos Estados Unidos. Não é uma coisa gratuita, isso não é uma coisa qualquer. Isso é uma coisa que tem uma importância assim significativa. Assim, eu nego o que eu sou e vejo no vizinho, no longe, naquilo que não sou eu, no que é o outro, a forma ideal de ser. A Isso famosa não síndrome significa, de claro, que vira-lata. os Estados Unidos não têm importância, a cultura do mundo inteiro é importantíssima. Não estou falando nada contra isso ou contra aquele país. Não é disso. Mas é a história do Tolstói, lá cantar nossa aldeia para a gente poder ser universal. Nós vamos poder falar da universalidade na medida em que a gente fala da gente.
Não é negar o resto, é entender que nossa importância. Tem uma expressão que o pessoal usa muito, que é essa incapacidade de ver a si mesmo, de síndrome de vira-lata. É você se ver sempre como... Exatamente, pronto, é isso. Né? E o outro é sempre melhor que você. Exato, você não tem valor nenhum. Na sua música é musiquinha, o seu teatro é teatrinho, o seu cinema é cineminha. É tudo coisa pior. E é um absurdo, porque nós temos gênios em todas as produções. Você conhece Olhos d'Água há bastante tempo, Chico? Se você tivesse o poder hoje de fazer alguma coisa para a cultura em Olhos d'Água, o que, que você faria? Olha, eu acho que algumas coisas são muito importantes aqui. Primeiro é assim, o levantamento histórico da história, histórico da história é engraçado, né? Mas o levantamento da história desse povoado lugar aqui, assim, porque construir o imaginário, para usar uma frase do Hamilton Pereira, né? Cultura é memória e invenção. Hamilton Pereira fala isso com muita propriedade. Primeiro, então, aspecto é memória, no sentido de entender aquilo, como diz um seringueiro amigo meu, aquilo que em mim mora, é aí a origem da memória, né? Aquilo que em mim mora, em mim, não só em mim, indivíduo, mas em mim, povo. Então, o que mora aqui na tradição dos lugares? Quantas e quantos folias já andaram por essas ruas, pela poeira dessas ruas, pelo barro dessas ruas? Quantos e quantos violeiros, como Gino, e outros que dos passarinhos aqui, esqueci o nome dele agora, poxa, que falha, alto falha. Mas, enfim, quantos e quantos violeiros já andaram por aqui, a Dona Negra, a Dona Regina, enfim, a gente fazer um levantamento sério, um levantamento não folclórico, no sentido da assim, eu costumo dizer, tem gente até que se incomoda um pouco com isso, mas, para mim, o levantamento folclórico é você entender a biologia como estudar bicho empalhado em museu. A gente não vai estudar como bicho empalhado em museu, nós vamos entender isso que compôs a história dessa cidade como a formador daquilo que a gente vive hoje, do povo que é daqui mesmo, povo que não veio para cá para venanear, mas que vivia, produzia vida, produzia tecido, produzia doce, produzia música, produzia texto, porque as folias não são atos religiosos naquele sentido que a gente entende, eles são autos que fazem reflexão a respeito da vida cotidiana das pessoas. Então, fazer um levantamento disso, assim, dos nomes das pessoas, dos ritmos, das afinações de viola, das rotas que eram usadas, das técnicas de criação de cavalo, da cultura como uma coisa ampla, da produção de alimento, não só até da linguagem, Chico. Até da linguagem, porque uma coisa que eu observei logo que eu vim morar aqui é que tem uma maneira diferente de se expressar aqui na região. Claro, claro, que é o traço identitário, que é aquilo que eu falo, que é a construção do imaginário. Primeiro, então, levantamento do caldo cultural. Segundo, linhas de financiamento e de manutenção desses mestres da cultura popular, que é uma coisa que foi discutida com os projetos de griot no governo Lula. Que é o seguinte: se a gente paga pelo CNPq, pela CAPES, para os mestres da universidade poderem se dedicar, aqueles que fazem mestrado, que estão concluindo pós-mestrado, livros de docência, então, que eu acho que é uma coisa essencial que tem que ter mesmo, a gente tem que investir fortemente na inteligência brasileira. A gente tem que entender que esses mestres que viveram a vida inteira, que produziram tudo com o próprio esforço, eles merecem também. Merecem linhas de financiamento para viver indignamente e para poder exercer sua função essencial, que é a função da produção do imaginário da gente aqui. Então, linhas de financiamento para os mestres tradicionais e para aqueles que estão chegando também. Porque a gente não sabe, às vezes, um menino desse aí, assim, quem visse o Almir Sater com 15 anos, não ia imaginar que ele ia virar o que ele virou. Quem visse o Tom Zé lá em Irará, trabalhando na roça do pai, nem imaginar que ele ia virar o que ele virou. Quem visse o Caetano Veloso, filho de Dona Canô, lá novinho, andando, brincando de bola de gude, né? Quem ia imaginar que o Caetano viraria o que virou? Quem visse, então vamos lá, para os internacionais. Quem visse o Bob McFerry, neguinho, lá no Harlem, novinho, ou visse
enfim, Bob Dylan, assim, quem é que sabe assim, a importância real das pessoas, até as pessoas terem condições de manifestar. E, às vezes, manifesta até sem ter condição. Quando a coisa é muito, muito forte dentro de si, às vezes não tem condição e manifesta, mas eu acho que é função do Estado garantir isso, garantir que as pessoas tenham condições de manifestar essa, vamos dizer, essa superlatividade. E você não sei, quer dizer, um momento agora para a gente falar sobre isso é meio complicado para as pessoas entenderem, mas você não sente falta, por exemplo, de um teatro aqui na cidade? Claro, tem que ter equipamento cultural. Rapaz, é um negócio de louco, né? A gente não tem. Não, ninguém acha importante, isso é um absurdo. Não. As pessoas falam assim: ah, em vez de construir teatro, constrói posto de saúde. Eu falo, meu irmão, faz 10 postos de saúde e 2 teatros. Isso. Porque é assim, existe alguns mitos que constroem o nosso tempo hoje, que a gente tem que. É importante a gente falar sobre eles. Um deles, muito importante, o Zé Saramago falando naquele filme do Tendler lá a respeito do Milton Santos, o geógrafo. Ele fala assim: as pessoas falam do mercado, não existe mercado, existem mercadores. Primeiro mito, é isso, não tem mercado, tem mercadores, tem gente com intenções políticas claras e que não coloca claramente e fala da voz do mercado. Mito, isso é fantasma, não existe voz do mercado, existe a voz dos mercadores. Um mito. Dois, o segundo mito, o grande mito, que todo mundo acredita nele, que se a gente fala que é mito, as pessoas ficam até assustadas, é o dinheiro. E o dinheiro é um mito. O que significa? As pessoas não sabem, por exemplo, a Golden Gate, aquela ponte que liga ali de Manhattan a Nova York, ela custou 200 milhões de dólares. Hoje tem carro que passa em cima dela que custa mais que isso. O que significa esse valor? As pessoas vão corrigir. Corrigir segundo quem? Segundo economistas lá da Bolsa de Valores de Nova York, que é quem? Que a gente não sabe nem o nome dessas pessoas. Então, o dinheiro é um mito. O que existe, como dizia o Noam Chomsky, pensador americano, para não citar ninguém brasileiro, Noam Chomsky fala assim: informação e dinheiro não é riqueza. Riqueza é concreto, asfalto, ferro, trabalho, que essa é a nossa riqueza. Porque a gente tem aqui as pessoas para fazer as coisas, nós temos cimento produzido no Brasil. Por que a gente não faz um teatro? Claro. Madeira. Por que a gente não faz mais postos de saúde? Por que a gente não faz calçamento que não seja de asfalto, calçamento de pedras aqui? Porque aí, vamos fazer as contas em termos de dinheiro. É mito. Conversa. Claro. Como é que o governo fala que não tem dinheiro? Se é o governo que faz dinheiro. Quando os bancos entram em crise, eles fazem dinheiro aos montes. Em 2000 e Em 1900, perdão, 1995, o Banco Nacional entrou numa crise. Na hora do Fernando Henrique Cardoso, era gerente-geral do Banco Nacional no Brasil. O Banco Nacional entrou numa crise, apresentou um relatório para o Banco Central dizendo que eles tinham um prejuízo de 6 bilhões de dólares, de reais. Na época, o real era um dólar, então 6 bilhões de dólares, praticamente. O Banco Central, do governo Fernando Henrique, os técnicos dele, apresentaram um relatório dizendo assim: não, o prejuízo real, na verdade, não é de 6 bilhões, é de 3 bilhões. E o Fernando Henrique autorizou o pagamento ao Banco Nacional de 6 bilhões, do valor que o Banco Nacional apresentou. De onde eles tiraram esse dinheiro? Eles rodaram a maquininha e fizeram dinheiro, rodaram a maquininha. Claro, então, se tem dinheiro para rodar maquininha, para salvar banco, salvar a família do Fernando Henrique, que embolsou nessa aí 3 bilhões de dólares, né, nessa brincadeira aí, para pagar em 25 anos com juros de 6% ao ano. Tá. Se tem dinheiro para rodar maquininha, para salvar banco, por que não tem dinheiro para fazer teatro em Olhos d'Água? Para fazer teatro em Abadiânia? Para fazer teatro em Uruana? Para fazer teatro em São José do Rio Preto, para fazer teatro. As pessoas ficam falando lá: o governo gastou demais para fazer o Estádio Nacional. Tinha que fazer 10 estádios nacionais. As pessoas têm direito de ver jogo de futebol num estádio lindo. Porque tudo que existe no mundo, tudo que existe nesse mundo aqui, que não foi Deus ou a natureza que criou, quem criou foi um trabalhador. Quem criou foi alguém que trabalha.
Então, essas pessoas têm direito de ir nos melhores teatros, de viajar no melhor avião, de andar no melhor carro, tem direito, porque quem produz a riqueza é que tem que ter riqueza. O que a gente pode fazer é racionalizar. Eu acho que a gente podia, por exemplo, ter transporte coletivo de qualidade para as pessoas não precisarem andar de carro. É uma coisa, isso é uma coisa. Outra coisa é dizer, não, o carro tem que ser caro para as pessoas não poderem ter acesso. É um absurdo. Esse é o mito do dinheiro, que nos escraviza, que está destruindo o mundo, que está criando um mundo de coisas e que está transformando cada vez mais os pobres em pobres e os ricos em ricos. O que é uma tristeza. Isso sem entrarmos no mérito do que é lucro, né, Chico? Porque se a gente for falar de lucro, é pior ainda. O lucro é crime. O lucro é crime. Para não dizer pecado, para não parecer religioso, o lucorão... Você tem uma ideia do tanto que as pessoas já sabem isso há muito tempo e o mito moderno do dinheiro vai transformando isso. No Corão, Maomé diz que o máximo juro que pode ser cobrado quando a pessoa empréstima é de 3% ao longo do tempo. Se a pessoa demorar 20 anos para pagar, é 3%. Se ela emprestou 1.000, ela vai pagar 1.030. Entendeu? Porque senão você gera o processo do dinheiro fazer dinheiro, que é essa viagem que nós estamos vivendo aí. Que alguém no supermercado, por uma razão que ninguém sabe qual é, diz que o pacote de arroz que custava 10, 11, agora está custando 30. Você acha que o cara lá na ponta, o pequeno agricultor que produz arroz, ele está ganhando essa coisa? Claro que não. Isso é especulação. Isso aí é para garantir que as pessoas passem fome, porque quem passa fome não tem condição de reivindicar seus direitos fundamentais e não tem condição de investir na produção daquilo que é importante, que é o imaginário. Porque arroz tem para todo mundo. O Milton Santos, nesse filme do Taylor que eu citei antes, conta que ele entregou para a ONU, em 2002, um relatório dizendo que se a ONU considerasse alimento só aquilo que a ONU considera alimento, que é carne e trigo, só carne e trigo, não estou falando dos outros, estou falando de mandioca, de milho, de inhame, de ovo, gaipira, não estou falando nada disso, estou falando carne e trigo. Carne e trigo. Naquela época, o mundo produzia duas vezes a quantidade de alimento necessária para alimentar todo mundo que tem no mundo. Então, por que as pessoas passam fome? Qualquer criança sabe responder. Porque quem não tem dinheiro, não come. O dinheiro é o mito que nos escraviza. Nós temos riqueza, mas a gente acha que não tem porque não tem dinheiro. E aí a gente fica nisso. Olhos d'Água tem que ter um teatro. Já passou da hora. Olhos d'Água tem que ter mais postos de saúde. Olhos d'Água tem que ter calçamento racional, calçamento que não seja asfáltico. Escolas bem estruturadas, professores recebendo um salário decente, tudo isso. O salário decente é assim, a pessoa faz aquilo que veio fazendo no mundo. Eu mesmo sou uma pessoa que eu acho que eu tenho que ficar tocando viola. É minha função nesse mundo aqui tocar viola. E por isso eu mereço, eu não estou falando só por mim, por todo mundo, por qualquer um que faça o que quiser. Quem faz aquilo que está fazendo para ajudar o mundo tem direito a ter uma vida digna. Ponto. Bom. É só isso. Não precisa mais de conversa, de coisas. Ah, precisa de tanto de dinheiro, essas conversas do Paulo Guedes. Não, temos que economizar. Economizar para quem, cara pálida? Economizar para quem? Economizar para os bancos. Chico, isso sem entrar no mérito, que toda a vida deve ser respeitada e, se ela existe, ela tem que ser, de alguma maneira, sustentada. Exatamente. Como não há um respeito à vida, a gente vê, por exemplo, o que aconteceu agora no Pantanal, e se trata os animais mortos como qualquer coisa. Como qualquer coisa, entulha. 5 mil pessoas que já morreram de Covid como qualquer coisa. Né? E por aí qualquer vai. Coisa. Mas vamos tentar agora alegrar o povo, que a gente entrou aqui num papo cabeça. Canta para a gente a Estrada. Vamos ver se a gente consegue agora... Vamos lá. Essa canção aqui, que é uma canção... A minha companheira Cris, né? Olhos da Guense histórica, ela fala que eu tenho que cantar sempre essa canção. Fala assim, ó... Estrada, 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 estrada. Eu já nem sei se o vento soprava ou se a água seguia. Só me lembro que a gente caminhava e que às vezes corria. Tanta água passava em nossa vida.
vida todo dia. Estrada, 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 estrada. Eu já nem sei se era eu que sonhava, ou se o sonho é que tinha tantas vidas nessa mesma estrada, mesmo em tantas estradas que nessa vida a gente corria. Estrada, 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 estrada. Eu já nem sei se o vento soprava ou se a água seguia, só me lembro que a gente caminhava e que às vezes corria. Tanta água passava em nossa vida todo dia. Estrada, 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 estrada. Bonito, Chico. Chico, agora aproveita e vamos emendar no desse trabalho que você está fazendo agora, que é o Chico por Chico. Sim. Vamos ouvir uma música antes da gente encerrar? Como a gente, no rumo do papo que a gente teve aqui, é para mim o retrato do Brasil. Que as pessoas, muita gente que não presta atenção na letra pensa que o Chico está xingando a pobre da Geni, né? Mas a Geni é o retrato do Brasil. É aquela que dá tudo e que, em troca, recebe isso que o Pantanal recebeu. Pantanal é fonte de água, de vida, de formosura, de alegria, e recebe isso. Então, é a Geni, que é assim. De tudo que é nego torto, do mangue, do cais do porto, ela já foi namorada. O seu corpo é dos errantes, é dos cegos, dos retirantes, é de quem não tem mais nada. Dá-se assim desde menina, na garagem, na cantina, atrás do tanque, no mato. É a rainha dos detentos, das loucas, dos lazarentos e dos moleques do internato. Mas também vai a miúde, com zelinhos sem saúde e as viúvas sem porvir. Ela é um poço de bondade, e é por isso é que a cidade fica sempre a repetir. Joga pedra na Geni, joga pedra na Geni. Ela é feita pra apanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer um, maldita Geni. Um dia surgiu brilhante, entre as nuvens flutuante, um enorme zipilim. Pairou sobre os edifícios, abriu 2000 orifícios, com 2000 canhões assim. A cidade apavorada se quedou paralisada, pronta pra virar geleia. Mas do zepelin gigante desceu o seu comandante, dizendo eu mudei de ideia. Quando eu vi nesta cidade tanto horror e iniquidade, eu resolvi tudo explodir. Mas posso evitar o drama se aquela formosa dama essa noite me servir. Essa dama era Geni, mas não pode ser Geni. Ela é feita pra apanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer um, maldita Geni.
mas de fato logo ela, tão coitada, tão singela, cativara o forasteiro, o guerreiro tão vistoso, tão temido e tão poderoso, era dela prisioneiro. Acontece que a donzela, isto era segredo dela, também tinha os seus caprichos. E ao deitar com mim tão nobre, tão cheirando a brilha cobre, ela preferia amar com os bichos. Ao ouvir tal heresia, a cidade em Romaria foi beijar a sua mão. O prefeito de joelhos, o bispo de olhos vermelhos e o banqueiro com um milhão. Vai com ele, vai, Geni, vai com ele, vai, Geni. Você pode nos salvar, você vai nos redimir. Você dá pra qualquer um, bendita Geni. Foram tantos os pedidos, tão sinceros, tão sentidos, que ela dominou seu asno. Nessa noite lancinante, ela entregou-se a tal amante, como quem dá o céu carrasco. E ele fez tanta sujeira, lambuzou-se a noite inteira, até ficar saciado. E nem bem amanhecia, ele partiu numa nuvem fria, com seu zeppelin prateado. Um suspiro aliviado, ela se virou de lado e tentou até sorrir. Mas nem bem amanhecia e a cidade em Romaria não deixou ela dormir. Joga pedra na Geni, joga bosta na Geni. Ela é feita pra apanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer um, maldita Geni. A Cris passou aqui agora. Acabou de... Ah, que bom. Que bom. Cadê a Cris? Mostra aí teu rostinho, chega, chega Cris. Aqui, chega antes aqui, da gente encerrar. Beleza da formosura dessa menina. Tudo bom? Para você e para todo o povo de Olhos d'Água. Obrigado, querida. Obrigado. Eu e os meus. Olha os pequenininhos aqui, ó. Eu e meus filhos. Nosso filhinho aqui, ó. Abraço, querido. Abraço, querido. Tchau. Ô, Chico, então aproveita agora e se despede dos nossos ouvintes aqui da rádio. Então, eu quero primeiro ser grato a você, Djalma, ao povo de Olhos d'Água, pelo jeito como sempre acolheu a mim, a minha companheira, enfim, como a vida da gente se transforma quando a gente chega aqui nesse lugar, pela história que ele tem, pela beleza natural daqui, pela gentileza das pessoas, né? Das pessoas que foram chegando e das pessoas que já eram daqui. Tive a felicidade de conhecer pessoas daqui, tradicionais daqui, e assim, é uma característica de Olhos d'Água essa capacidade de ser gentil. Só um pouquinho, o que, amor? Fala mais alto. Agradecer assim, o nosso amigo de sempre, Maurinho, seu Maurinho, Dona Jovina, a avó Regina, Dona Nega, a Divina. Seu Divino e Durvalina. Seu Isidoro ali do bar do Isidoro. Enfim, o povo daqui, né? Assim, e aí, como eu disse no começo, aqueles que vieram depois, né? Que se incorporaram a esse espírito de acolhida, que é um espírito que é dessa cidade, que é do nosso povo, que é do povo latino-americano, que é uma característica da gente aqui. A gente recebe as pessoas com carinho, com afeto. Coração, né? Isso é uma coisa que sempre me encantou muito e eu, claro, sou encantado pela beleza do lugar. Tal. Eu quero até, Djalma, abusando já, mas né, abuso, usar além, assim, né? Que é... Eu quero cantar uma canção que eu fiz aqui, nesse lugar aqui. Ó. Vou mostrar aqui. Ó. Aqui atrás de mim tem uma paineira muito grande, um pau-balsa. Não sei se você está vendo. Sim, belíssimo isso. É belíssimo o pau-balsa, maravilhoso, que fica aqui na frente da casa. E um dia como hoje, que estava quente no ano passado,
Eu fiz uma canção que se chama E Goiás, que eu quero dedicar aqui ao povo de Olhos d'Água. Eu quero cantar aqui para você e aí encerro com ela, se não for abusar da sua gentileza. Claro que não, vá lá, mete pronto. Chama E Goiás, é assim, ó. Esta neve paina voa sob o céu quente daqui, entre os cajus e os piquis, abençoada por periquitos e juritis. Enquanto eu me rio à toa, vendo o véu que tanto vi desfazer sem bem te vis, nas madrugadas de onças pintadas e jabutis. Ê, Goiás, de mistério sem fim, tu te deitas por mim em tua terra encantada. E eu sem mais, em ninhos de capim, com meu sangue carmim, sobrevoo alvoradas. E esta neve paina voa sob o céu quente daqui, entre os cajus e os piquins, abençoada por periquitos e juritins. Bonito, Chico. Belíssimo, belíssimo, Chico. Chico, obrigado, querido. Um forte abraço, um beijão na Cris, nos filhotinhos aí também, tá bom? Pode deixar. Vários serão dados, pode deixar. Um abraço, tchau, tchau. Um abraço, irmão. Fica com Deus. Wow.